E aí, galerinha da Talk To Me, bora lá, vou responder a pergunta do Alex. Ele quer saber como que ele faz para lembrar tudo aquilo que ele aprende. Cara, pensa comigo aqui, por que que você acha que quando você passa numa loja pet shop, você já sabe o que tem dentro? Por que que você acha que quando você fala a palavra, você ouve a palavra book, você já sabe o que significa a palavra table? Porque você viu e reviu e viu e reviu várias vezes. Você entra em contato com essas palavras o tempo todo. Então aquilo fica gravado na sua cabeça. Então, para você lembrar de algo, o que você precisa fazer? Ter contato praticamente que sempre, diário, com o conteúdo aprendido. Não tem segredo. Está aprendendo uma expressão nova? Coloca essa expressão nova no seu dia a dia. Todo dia dá uma olhadinha nela e assim vai, tá bom? Quem não é visto, não é lembrado. Lembre disso. Beleza, Alex? Espero ter ajudado. Daqui a pouco eu volto com mais respostas.